Olá, eu sou Amanda Castro, da Revista Brasileira de Psicodrama, associada da ABEC Brasil, e o nosso artigo que trata sobre o vínculo mãe-bebê durante a gestação, ele está disponível no blog da associação. Quero convidar todos para que leiam e que tirem suas dúvidas. Estamos aqui para compartilhar conhecimento. Um abraço, um beijo e até a próxima.